Chega mais, salve, salve, pessoal. Tô aqui com mais um vlog de viagem com a Bruna. Agora somos casados, né, meu amor? Cadê sua aliança? Então, a aliança, eu... A minha tá aqui, ó. A minha aliança, esqueci. Mas não foi por maldade, é porque eu fui em cima da cama, falei pra você pegar, você não pegou, a culpa é sua. A culpa é minha, entendeu? Seguinte, tamo na Ásia, de novo. Fizemos um voo maluco, saímos de São Paulo, fomos até Addis... Como que é? Addis Ababa. Addis Ababa, na Etiópia, um voo maluco. Maravilhoso. 12 horas de voo, aí paramos em Addis Ababa, na Etiópia, foram 5 horas parados. E aí a gente seguiu mais 9 horas até Bangkok. Chegamos exaustos aqui, saímos pra comer rapidinho. Tamo nesse hotel, basicamente vamos ficar uma noite aqui. E amanhã de manhã a gente vai pro Grande Palácio? Grand Palace? Grand Palace. Que é o templo. Um templo todo de ouro aqui em Bangkok. Roupa, tá? E vai dar tempo da gente fazer isso. Então a gente vai pra lá amanhã. Hoje é só dormir. E amanhã, então, a gente começa a mostrar aqui Bangkok, porque já no mesmo dia, amanhã, no fim do dia, a gente pega um avião e vai pro Phuket. Phuket é uma ilha. É uma ilha que dá acesso a Phi Island, que é a... De barco, né? Não, a gente vai de barco pra Phi Island, que é onde foi gravado o filme A Ilha, do Leonardo DiCaprio. Acho que é a praia, o filme. A praia. E a gente tá muito chique, gente. Até o Whindersson Nunes, a esposa, a Luísa Sonza, estão tudo lá. Viajar é muito legal. Então é isso, pessoal. Vamos lá, então. Pá! Bom, cá estamos então, aqui no Grand Palace, na Tailândia, Bangkok. Não sei se o áudio tá bom, porque tem um chino aqui, ele tá berrando, velho. Não sei se ele, que diabo ele tá fazendo ali, mas tá na pegada, velho. Cara, é muito grande isso aqui, gigantesco. E não sei se vai dar pra ver tudo isso só hoje. A gente só tem hoje pra ver, né? Só tem um dia, na verdade meio dia. Se bem que abre 8h30 da manhã, fecha... 3h30 da tarde. 3h30 da tarde. É o horário que a gente vai sair pro aeroporto, que a gente vai... Pra, porque... A gente não pode vir aqui de shorts, nem bermuda, nem blusinha regata. Então... Ó, vamos dar um rolê aí, vou mostrar o que tem de mais legal aí, dar uma passeada por esse templo maravilhoso e depois vamos pra Phuket. Eu não passei pro Tour Solar, velho, tô derretendo, bora. Quero ver depois pra achar o sapato aqui todo dia. Legal que eles são bem educados, né? O Japa vem me empurrando aqui, MMA. Legal que lá dentro do templo, onde eu tirei o sapato, não pode filmar. Ou seja, não vai adiantar nada. Quanto tempo aqui já? Sei lá, de repente umas 3, 4 horas? Bastante. A gente não viu nem metade, não dá pra ver tudo. Eu tô suando, tô com sede e eu acho que é isso. Tá na hora de ir pro aeroporto, vamos agora pra Phuket, que o mais legal da viagem vai vir agora. Beleza? Então, bora nessa então. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Ele tá gravando? Tá, vou encontrar um brother agora que vai viajar com a gente o restante da viagem, Lucas e Karina. I don't wanna waste what's left. Mano, eu quero te arrebentar muito, meu. Fudeu, ó. Filha, meu, esse desgraçado fez eu chegar no aeroporto.
A gente ficou meia hora na migração. Ninguém avisou a gente. E eu tenho que avisar. Que você, aí, de repente, volta lá pro controle wealth. Quando você chega na Tailândia, você tem que mostrar o cartão de vacinação de febre amarela. Antes de você ir pra imigração, você tem que apresentar o cartão. O burro não leu, porque você não sabe ler. Com certeza eu sou burro. Ele não leu, ficou na fila, a culpa é minha. Cansado ou não? Tô cansado. E agora a gente vai direto pra Phuket, pra depois sim chegar na praia. Mortos, mas estamos vivos, né? Monstro, que é monstro. Muito bem, guys, chegamos em Phuket aqui, mas ontem à noite já chegamos e capotamos, tá com 9 horas de diferença pro Brasil, então ficamos muito cansados. É, dia 31 já, o dia tá bonito aqui em Phuket, vamos pra ilha, vamos pra pipi. E aproveitando, eu queria mostrar aqui o setup da câmera que eu tô usando, ó. É uma GoPro 7, tô com um bastão aqui, adaptador de microfone, microfone Rode, e funciona muito bem pra fazer vlog. Oi? Tudo ótimo, eu dormi muito bem. Você, meu amor, você dormiu bem? As pessoas começam a falar em tailandês com a gente. Como que a gente entender? Gente, isso aqui lembra o Brasil, né? Meio Brasil isso aqui. Olha os fios, olha os cabos. Um monte de gato. Dia 31 de dezembro pra sua Réveillon. Exatamente dia 31, mas hoje à noite o bicho vai pegar. Na hora começar a tomar uma cervejinha. Happy New Year, meu, lá em cima, energia 2019. E aí promessa. Tá com o pé direito. Promessa pro ano que vem é pegar o diamante no Rainbow Six. Ah, mano, sem Rainbow Six, né?